Há certas pessoas que não podem ser esquecidas, né? E o Juscelino é um deles. O Juscelino nunca teve coordenança atrás dele. Nunca teve ninguém vigiando os seus passos, porque ele não temia. Ele sabia que ele era amado. De Brasília se pode falar com as palavras felizes do cardeal arcebispo de São Paulo. Como a noiva do Brasil, a árvore da vida nacional plantada no Planalto Central. Brasília, um polo magnético em Goiás, é afinal a resposta a essa crítica de dois séculos. Eu sempre fui muito honesta nas minhas preferências, nas minhas convicções. Só que me dediquei ao Juscelino Escorpião. E creio que fui assim até o final da vida dele. Beleza, foi uma tarde linda, a missa e depois, logo depois, a inauguração do memorial. Emocionante, tremendamente emocionante. E ali, quando acabou tudo, eu disse, missão cumprida, Juscelino. Esse filme é um presente para os brasilienses se mirarem na mulher do fundador de Brasília, que de forma distinta e inteligente incentivou seu marido a pensar no Brasil do futuro.